Boa noite, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui para mais um vídeo e no vídeo de hoje eu vou gravar o Arrume-se Comigo. Meu esposo me chamou para ir na pizzaria agora à noite. Eu pensei, por que não gravo um vídeo para as meninas? Então eu vou gravar aqui rapidinho minha maquiagem. Não vou fazer nada muito rebuscado, não. Uma maquiagem simples para poder ir ali comer uma pizza e vou gravar também o meu look, tá bom? Então vem comigo. Eu já higienizei a minha pele com essa água micelar da L'Oréal e agora eu vou começar passando o hidratante e o primer. Todos os produtos utilizados eu vou deixar listados aqui no card abaixo, tá bom? Não esqueçam de clicar bastante no gostei, deixar um comentário pra mim e, é claro, me segue lá no Instagram, que é @biancavitalioficial, pra gente ficar ainda mais juntinhas e amigas. Então, vamos para a maquiagem. Eu vou começar com hidratante, como eu disse para vocês. Esse aqui é o facial da Nivea. Bom, eu venho aplicando hidratante no meu rosto, na minha pele toda. Esse hidratante ele é muito bom para passar antes da maquiagem. Tenho gostado bastante de usá-lo. E aí, logo em seguida, eu vou vir com o primer da Fenza, aplicando onde eu mais tenho os poros dilatados, que no nariz, nessas regiões aqui perto do nariz também, na maçã, no queixo e um pouquinho na testa. E aí eu venho penteando a minha sobrancelha com um pincelzinho da Macrylan e logo em seguida venho aplicando um gel de sobrancelhas da Ruby Rose, que ele é próprio para o meu tom de pele, ele é bem clarinho, tenho gostado bastante dele. Vou deixar listado aqui no card abaixo, para caso alguém queira comprar também. E aí logo em seguida eu venho com essa base da Boca Rosa, o meu tom é o 02, a cor Ana. Tenho gostado muito dessa base porque ela é mate, ela não craquela no meu rosto e tem uma durabilidade muito boa. E aí eu venho dando batidinhas para não ficar nada marcado. Logo em seguida eu venho com o pó solto da Playboy. Esse pó ele é bem fininho, gente, deixa uma cobertura muito bonita na pele. Não dá aquele aspecto pesado, sabe? Eu não gosto de maquiagem pesada. Então eu venho aplicando também o hidratante da Nivea, o meu tom é o Amora Shine, eu gosto muito dessa cor, eles também têm outros tons e é muito bom para hidratar os nossos lábios, principalmente quando nós estamos dormindo. E agora eu venho com esse rímel da Ruby Rose, que ele é para dar volume e mistura também com o Euphoric da Avon. Eu gosto muito de fazer essa misturinha, eu vou deixar tudo listado aqui abaixo para vocês. E aí eu venho passando. Agora eu venho com o blush da Ruby Rose. Esse blush é bem rosadinho. Gosto muito de passar na bochecha, no nariz, no queixo, para dar aquele ar de saúde. Agora eu venho com a paleta da Ludurana, fazendo o contorno do meu rosto. Passo na testa, nas maçãs e vou espalhando. Agora eu vou espalhando todo o pó que estava no meu rosto para não deixar nada marcado. Agora eu venho com essa paleta da Ruby Rose com iluminador rosinha. Vou passando na minha maçã, passo no nariz, no arco do cupido. Gente, eu amo essa paleta de iluminador. Vocês também têm? Quem tiver, conta aqui nos comentários pra mim. Eu gosto de passar no arco do cupido porque eu acho que, não sei, dá uma delicadeza na maquiagem. Venho agora com esse batom Natura Faces na cor vinho. Eu amo essa cor, já falei para vocês que eu sou apaixonada por vermelho, vinho, adoro. Agora eu venho com delineado, né? Fazendo delineado gatinho, mas um delineado pequeno, usando a caneta delineadora da Vult. E a maquiagem ficou assim, bem simples, mas que deixa a gente com cara de bonita. Gente, não se esqueça de inscrever no meu canal, deixar um like aqui pra mim, um comentário que me ajuda muito na divulgação. E é claro, me segue lá no Instagram, que é @biancavitalioficial. Camila, bota aqui pra mim, por favor, minha editora, gente. Camila Montenegro, quem quiser trabalhos de edição, ela faz também, mas ó, vai deixar aqui no card o meu Instagram. E é isso então, meus amores, vamos ao look. Eu só esqueci de mostrar pra vocês o perfume e o hidratante que eu tô usando. De perfume, eu coloquei esse aqui, ó, Florata Rosé, que é do Boticário. E hidratante, eu usei esse aqui, óleo de argan da Scala. É isso então, meus amores. Um beijo.
Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!